Oi, galerinha, tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Kess, estou começando mais um vídeo aqui neste canal. E hoje a gente tá aqui na roça da minha amiga Karine. Vamos fazer aquela pescaria com vara de bambu, pegar uns corróis e umas traíras bem ali na represa dela. Chega aqui, Karine. A Karine, gente, já fez bastante conteúdo no Casal WK. Quem aí é anfitrião aí já sabe, né, Karine? Já apareci por aqui. E a primeira vez aqui no Elas Também Pescam. Sim, primeira vez. Nós vamos becular pra ver se nós acerta, né? Umas traíras pra nós fritar. É, as traíras, os corrozinhos, né? Aí a Karine já tá aqui com a vara dela. Eu já tô aqui, ó, montando aqui a minha. Vou montar aqui a dela também. Vamos e bora ver lá. O que vai sair, né? Vamos pegar umas minhocas ali? Bora. Vamos pescar com minhoca hoje. Então, bora, acompanha aí que vai dar certo. Em nome de Jesus, bora. Estamos chegando aqui, ó, na represa. Tem umas tambatinga aqui, que um tal de Wesley não quer deixar nós comer, mas a mulher que manda, nós vamos comer. Pode, né? Não pode? Pode. Fala que pode, a mulher claro que manda. Que vem no anzol, menino. É frito. Então agora nós já estamos chegando ali e bora buscar o negócio ali. Então, galera, o equipamento já tá no jeito aqui. Tem duas para traíra e uma pra corró. Vou pescar com a corró e vou deixar de traíra no jeito aqui. Pra ver se ela... É, pra ver se pega, né? Enquanto isso, ela já tá arrumando a filhinha dela aqui, ó. Uhum. A Lore. Minhoquinha aqui. Quem é você? Sou Lorena. Lorena disse que é pescadora, amor, também. Não é, Lorena? É. Ela gosta de pescar. Agora ela vai puxar o peixe. Chega. E ela tá com a camisa do casal. Cheia de charme. Aí eu vou jogar aqui uma quilera também, ó, pra fazer um chama, ó. Então mistureba aqui de coisa, pra fazer um chama aqui pra gente atiçar a lombriga dos peixes, pra nós puxar, viu? Isca tem minhoca, aqui ó, hoje temos minhoca e pele de frango aqui, ó, uns corinhos de frango. Eu vou botar um pedacinho aqui de corinho de frango nessa aqui, ó. Na da boia. Na de traíra. Na de traíra aqui, ó. Vou botar aqui. E vamos esperar ela puxar o peixe. Beleza? Bora lá. Vai. Aí, ó. Pelinha aqui de frango, no jeito. A boinha. E bora jogar aqui. E eu vou deixar essa daqui de espera. Enquanto isso, eu vou pegar aqui uns corrozinhos traíra com a milanga. E a Karine vai pegar a traíra, meu. Bora lá. Sozinho já tá quase no jeito. O que foi? Nossa, devagar, Laura. Pega direitinho. Pegou. Pegou. Nossa! Calma, carinho. Calma. Ai. Vai ser as... A tambatinga. Sim. Acabamos de ver o rabinho dela. Quer ajuda pra pegar ela ali? Olha. Ui. Olha, a primeira, pra iniciar. Rapaz, a bicha é broa. Essa daí vai fazer frito dela ou vai soltar, Karine? Que é a Karine que manda. Sim, eu acho que ela vai pro frito. Vai pro frito. Vai pro frito, Karine? Vai. Vai pro frito. Ok, Marcos. Deixa eu ver aqui. Vai pro frito. Eu pensei na possibilidade de soltar, mas tá não, machucou a bichinha. Machucou? Sim, machucou. E ó, pra ficar mais fácil, ó. Então, um golzinho fica bem mais fácil pra tirar. Machucou. Uhum, dá pra soltar ela não. Uhum.
Eita, nós! Ó! Que bom! Essa sensação aqui é boa, né, Karine? Ela deu umas puxadinhas boas, não dá? Na varinha de bambu é bom demais. Só que ela foi bem pro mato, essa cabeçuda. Aí, bora ver se eu tô conseguindo tirar ela ali. Saiu. Essa aqui tá bem pequenininha, galera. Vou soltar ela, já até vi ela. Pequenininha assim demais, ó. Não compensa, porque elas crescem, né? Então aí, ó. E essa daqui eu peguei na minhoca, com minhoca. Descapou. Calma aí, peixe, vai. Ficou doido, é? As minhocas já eram, esmagou tudo. Deu certo, ainda não peguei o peixe ainda. Olha aqui. Essa aqui tá mesmo tamanho da outra. Tá não, essa aqui tá menor. Tá. Ele não machucou, né? Uh-uh, pegou só no lábiozinho. Eu vou pisar em cima do meu. Depois desse auê todo, vamos soltar aqui. Tá pequenininha. Vai pra vida. Bora pro próximo. Foi? Foi duas. Quase saí do blé. Quase saí do blé. E saiu um dublêzinho bonito aqui agora, ó. Urra! É outra? É. Ó. Ó o reboi. Que pulou bonita! Ó, ó, aqui, Karine. Vai, Lorena. Puxa. Olha aqui, galerinha. Quase sai um dublê. Mas não deu certo. Opa. Essa aqui vai pro frito ou vai voltar pra água, Karine? Você que manda. Você acha que é bom soltar essa aí? A gente solta, solta agora. Lá, bora lá. Vamos sair outra maiorzinha. Pegar aqui o anzolzinho aqui, ó. Tirar com cuidado. Aí. Olha o tamanho dela. Bora buscar outra. Maior. Eita, vai embora bonita, hein? Tá doido. Ó, oh. É tão batinga, né? Vai ser. Tá tão bom, vai ser. Ó lá. Ó. Ó, ribolinhos. Puxa. Só tá dando elas. Bem queridinho. Ixi. Só tá aqui no chão. Olha o tamanhozinho. E faz essa briga toda. Segura. Uma pequenininha, bichinha. Aqui, ó. Fica mais fácil. Calma aí. Bora puxar. Eu quero umas traíras, uns forrozinhos, galera. Mas tá vindo só as tambatingas. E a gente tá usando... tá usando minhoca e pele de porco. De frango. De mas frango. Até agora, só veio as tambatingas. Bora ver se daqui pra mais tarde sai umas trairinhas aí. Vou soltar ela. Tá. Volta, porque ela quis voltar. Queria voltar, ué? Dormiu. Ó. Ó. Na minhoca, Karine. Essa aqui. Ela também, ó. Nossa, na vara de bambu é bom pegar ela só. Ó, a vara vira um seno. Tá uma adrenalinazinha boa, né? Aham. Uhum. Tem que deixar elas dar uma cansada, que senão rebenta a linha da gente. Ó. Oh. Que lindinha. Ui. Segura, Lore. Vai não, mulher. Mais uma. Ó, que bonitinha. Vamos soltar essa também, né, Karine? Tá muito pequeno. Tá. Soltar mais uma. Não, Lorena, pode deixar aí. Pode deixar. Ó. Oh. Ó. Oh. Essa aí é maior. Menino.
Que coisinha boa. Sensaçãozinha boa. Eu aqui tirando o meu e você já vai... Deixa afundar, Lorena. Pode deixar afundar. Eu aqui, ó, tirando o meu aqui, deixa anzol afundar. E a Karim já pegando dela. A neném pegou? Tava pegando, mas ela... Deixa assim. Isso. Soltar aqui, pra não te atrapalhar. Tá, só que... Ai. Ui! Vai, Lorena, puxa. Oh. Olha. Cadê ali? Sai. É pequenininha também, ó. Uai, eu peguei... Olha o jeito que eu peguei ela aqui. De lado? Sim. Olha aqui. Olha aqui. Só passou perto do anzol. E olha o jeito que já tá meu anzol. Porque elas destruíram o meu anzol. Vou tentar desamassar ele aqui pra continuar pescando com ele. Soltar ela. Epa, ó. Agora foi. Urra. Urra. Essa vai virar frito. Ui, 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 ui. Aí, ó. Agora vamos juntar aqui com essa outra nossa aqui. Essa aqui vai pro fritinho, ó, galera. Olha aí, que bonitinha. Ó, passar na tela, ó. Daquele modelo. Com sal e limão, fica sensacional. Bora pro próximo. Mãe! Já! Calma! Ei, que pescaria doida é essa? Levou minha isca. Levou embora. Olha lá, ó. Vou te pegar. Eu ainda levei um, ó. Cortei ali no capim. Não gostei disso. Vai levar mesmo. É, que coração. Molinho. Tá lá. Pegou. Pegou bonito. Hein? Não, nem comi. Ai, é doido, ó. Rapaz, é bom. É bom demais. É outra bichinha. Opa, ó, a embaraceira que eu fiz na minha. Quer ajuda? Vamos lá. Daí dá frito. Daí dá frito. Essa daqui, ela vai pro frito. Ó, a embaraceira que eu fiz. Ela vai pro frito, ó. Só o ouro. Vai pro frito. Vai. É, galerinha, a gente tava lá na outra represa. O pirarucu não quis pegar. A gente fez nós de palhaço. Aí agora a gente tá aqui, já é 7 horas já da noite. 7 horas. E a gente já vai, né? A nenenzinha ali já começou a chorar também. Aí bora lá tratar os peixinhos pra nós. Não tá dando mais, né? É. Já que tô. Bora lá. As traíras nem quis agora mais, de noite. Aí a gente vai lá agora tratar os peixinhos, fritar, pra gente jantar. Fazer o fritinho. E seguir viagem pra casa. Bora lá? Acompanha aí. Prontinho, galerinha. Peixinho aqui, ó. Tratadinho já. Tudo no jeito. Vou escorrer aqui um pouco dessa água. Ainda caiu um pedaço de peixe. Correr aqui um pouco dessa água. Lavar aqui. Vou ter que improvisar aqui, porque o dedo tá meio cortadinho. Mas nós vamos dar um jeito. Vamos usar arisco. Não vou usar sal. Sal é arisco, né? Então, dá na mesma, né? Já coloquei aqui um limão. Enquanto isso, a Karine já tá ali, ó.
esquenta na gordura. Dá uma aquecida na gordura aqui. Karine já fez o arroz também, né, Karine? Já? Olha lá. O arrozinho que está pronto aqui, ó. Arrozinho aqui, só o ouro. Tem o resto do frango. O restante do frango aqui. Complementar, né? Aí eu vou improvisar assim pra não colocar a mão aqui dentro do peixe aqui, porque meu dedo cortou ali a bolinha no capim. E aí quando vai sal não é uma coisa muito legal, né, gente? Olha. Eu vou jogar a farinha de trigo. Na hora que a gordura ali já esquentar, já vou jogar. Olha aí, ó, já pegou um pouco aqui. Eu vou jogar a farinha de trigo aqui e a gente vai fazer ela empanadinho, tá? Pera aí que eu já vou. Hoje o frito é da minha amiga Karine. Bora lá. Aí. Gordurinha já tá daquele modelo. Prontinho. Pode ir. Bora, Bianca. Pega pra mamãe. O negócio que tá colhendo tá doido. Quero ver isso. Tá muito lento, viu? Bora no modo caipira mesmo. Bora. Daquele modelo, ó. Fica muito perto mesmo. Agora vai sair um trenzinho bom, hein, Karine? Vai dar bom. Tem gente que fala assim, galera, pergunta pra gente, né, se a gente não enjoa, porque a gente come muito peixe. Claro que tem aquela época que a gente prefere trocar o peixe pelo frango ou pela carne, né? Sempre tem. Mas aí quando a gente dá aquele tempinho assim, que vê assim uma costelinha de tambaquezinha aqui. Como é que é o nome, né? Tambaqui não, é tambaquinha, né? É tambaqui, né? É tambaqui. Aí quando vê uma costelinha assim, aí a gente abre aquela exceção de novo e vai, entendeu? Não pensa não. Mas a gente não come só peixe, galera. Fica bem, bem específico aí pra vocês. Come também carne de gado, porco, frango e vai. Mas aqui neste canal ele é focado à pescaria. Tem gente que manda mensagem pra mim falando pra mim fazer vídeo de vlog, fazer outro tipo de conteúdo aqui. Este canal aqui é Elas Também Pescam. Então é tudo relacionado à pesca e ao peixe, tá bom? Então a gente pode trazer diversidade de receitas de peixe pra vocês. Mas tudo que tem a ver com pesca, tá bom? Nada de roça. Roça fica pro casal da brincar, ok? Bora ver aqui, escobão, dona Karine. Pega lá o prato pra você já servir. Olha aqui, galera, bem douradinho. Chega aqui pertinho aqui. Tá bem douradinho, sem filtros pra vocês verem a cor do peixe. Pode ir já roçar aí, Karine. Vou passar pra lá. Espero que goste. O que tá no cantinho dele. Você acha que deixa a gordura aqui ou coloca dentro do fogo? Não, pode deixar aí por enquanto. Tomar um cuidadinho aqui. Eu vou colocar também. Canção de ferro. Como? Pode arrochar não. Vou pegar aqui um peixinho aqui. O menino fica ali atrás das câmeras só esperando o momento deles. Agora é o nosso momento. Nossa. Espera um pouquinho. Eu não vou querer frango. Não? Carinho. E o limãozinho. Experimenta aí pra mim. Não, calma cadê aí. Cadê o limão? Calma aí, cadê o limão? Tem que pegar na geladeira. Aqui é tudo. Tem que ter. Gente, esse peixinho aqui é maravilhoso, ó. Karine já vai cortar aqui um limãozinho aqui pra nós. O arroz, ó. Karine fez o arroz. Limãozinho aí, ó. Pra salivar a boca de vocês. É bom. Isso aqui é bom, né, Karine? Nossa. Cuidado com os espinhos, tá? Uhum. Gente, é bom. Aprovado? Aprovadíssimo. Isso aqui, aprovadíssimo. Gente, poucas pessoas têm de você poder ter um lugarzinho pra você pescar e comer fresquinho, sabia?
Muitas pessoas elas compram, né? E não tem aquele sabor tão gostoso, fresquinho, de você pegar, tratar e fritar na mesma hora. Não é igual. É diferente, né? Aprovado com sucesso? Com sucesso, viu? Gente, eu quero aproveitar, Karim, agradecer você ter participado aqui do vídeo Elas Também Pescam. Espero que você venha mais vezes, viu? Sim, e tamo junto. E muito obrigada, de verdade, tá? Eu que agradeço, viu? Na próxima vez, tu vai fazer o pra mim. Tá bom. Vai de quê? Amor, obrigada, só hein? Amor, só muito difícil. Karine aqui, gente, pra quem não conhece, ela é uma inscrita aqui do canal Casal WK. A gente tem uma amizade aí, já tem um tempinho, né, Karine? Um aninho e pouco. Ela já fez bastante conteúdo com a gente lá no Casal WK e hoje tive a oportunidade de trazê-la aqui no Elas Também Pescam, viu? E que venha mais vezes. Obrigada. Agora nós vamos comer. A gente vai comer. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Amém. Tamo junto. Nós. Ficou bom mesmo. Ficou. Agora eles vão devorar aqui a comida. Tchau, obrigado. Tchau.